pra te contar. Pra você isso é novidade, Não, não foi? a partir de hoje eu sou um cara diferente. Não é pra procurar pra beber, pra fazer nada, que eu tô de boa agora. Tô namorando meu pivete. Eu tô até vendo. Todo empolgado, tá empolgado demais. Não, vou te Deixa eu ver se mostrar eu conheço aqui. aí, velho. Você não conhece não é daqui não, pô. Aqui, ó. Velho, eu conheço aqui, velho. Você conhece de onde? Aqui eu conheço. Você conhece de onde? Aqui eu conheço, eu aposto com você que eu Conhece conheço. não, pô, não mora aqui não. Mano, aqui é o Marcelo, mano, estudou comigo, velho. Que Marcela, pai, você tá maluco? Conheço não, o nome dela é Marcela. Marcela, é coincidência e tudo. O pai, aqui é o Marcelo, que estudou comigo. E outra, se prepara também. Vai ser guerra de espada essa parada aí, velho. Oxi, como assim, rapaz? Oxi, nada não, a gente sempre vai no escuro mesmo. Everybody, hey,